Hoje nós vamos fazer um pedal de 25 quilômetros. Eu vou me encontrar com o pessoal, dois amigos, né? Ali de Engenheiro Coelho. Nós vamos visitar uma usina, acho que é usina de açúcar, né? E essa usina é, aliás, o percurso é rota de ciclistas, né? Então, eu vou dar uma filmadinha nessa rota para mostrar para vocês como que é. Então, vamos até lá. Até daqui a pouco, ok? Até mais, pessoal. Um grande abraço e curtam bastante o vídeo. Agora é às 5h30 da manhã, né? Vamos pedalando devagarzinho. Bora. Bora, Jandão. Que você tá escondido aí, meu? Que você tá aprontando, cara? Tá aprontando o quê, menino? Tá escondido aí no mato. A gente está indo para onde mesmo, Wilco? Usina São João. Usina São João? Fica onde, em Limeira? Não, Araras. Aqui é Araras? Cidade de Araras. Ah, a gente está indo para Araras. Não, mas não vão chegar aí na cidade, não. Entendi. Lembro. Dois minutos que eu parei, os caras estavam longe.
mais ou menos uma hora de pedal. Estamos aqui ainda. Rota dos ciclistas. Bom dia. A usina fica lá no fundo. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Alexandre, Milton, Ismael. E o Ismael. Só no pedal doido aqui, ó. Pedal da usina São João. Da usina São João. Daqui a gente vai tomar um negócio ali, é? Tá próximo? É, tá próximo. Tá próximo? Próximo. Próximo de Mineiro, né? Ponto de apoio, de apoio. Lá no ponto de apoio a gente vai comer uma coxinha de costela. Uma coxinha? Tomar uma água benta. Tomar uma água benta. Tá certo. 25,85, né, André? Entendi. 25? Já andou 150 quilômetros. Opa, bom dia. Tá filmando aí? Tá filmando. 25,85. Já andou 150 quilômetros. 150? Quem tem as manhas não entra não. Quem não tem as manhas não entra não. É gostoso, a perna da gente fica com a bamba. É. Aqui a gente já tá em Araras já? É o Ponte dos Ciclistas de Araras. E é o Nuco do Caio Prado. De quem? Caio Prado? Nuco Caio Prado. Entendi. Núcleo Caio Prado. É isso aí, meus amigos do YouTube. Pedalzinho aí. De uns 45 quilômetros, né? Pedalzinho suave. A gente viu a rota dos ciclistas, né? É uma lanchonete ali que deu pra comer, né? Fazer uma boquinha. Mas foi legal conhecer esse caminho, essa rota dos ciclistas. É porque hoje tava meio fraco, né?
pelas informações que eu tive, que geralmente lota muito mais que aquilo ali que vocês viram no vídeo. Mas beleza, valeu. Pedalzinho bacana, né? E estamos aí. E até a próxima, se Deus quiser. Ok?